Namastê, muito bom dia. Eu sou a Lisa, sou uma viajante, ando há 8 anos pelo mundo e venho através deste canal partilhar convosco algumas das coisas que tenho vindo a aprender no caminho, coisas que nos permitem ter uma vida mais saudável, mais tranquila, sermos jovens por mais tempo. E hoje o que venho partilhar convosco é a massagem facial ayurvédica. Ela faz parte de uma massagem de corpo inteiro que aprendi na Índia, em Rishikesh, mas a parte da cara é bastante completa e quero compartilhar convosco para que possam também fazê-la em casa. Eu acabei de tomar banho e, portanto, vamos fazer juntos, pode ser? Então, para a nossa aula de hoje, vamos precisar de um bocadinho de óleo. Podem usar o vosso creme de cara, mas sinceramente o óleo vai funcionar melhor porque o creme vai absorver mais rápido e vai dificultar um pouco os movimentos. Portanto, o ideal mesmo é usar um óleo de cara. Se não tiverem um óleo de cara, podem usar um óleo de amêndoas doces, podem usar um óleo de sésamo, que é considerado o óleo, o rei dos óleos na Ayurveda. Podem até usar o óleo de oliva. O óleo de azeitona e ou até mesmo o óleo de coco. Pessoalmente, é bom quando temos o nosso próprio óleo, como eu, neste caso tenho ainda óleos da Índia, mas quando não temos, tentem usar o de sésamo porque é realmente o melhor e a base, tá bom? Eu vou usar aquele que costumo usar nas minhas massagens. Vamos pôr algumas gotinhas na mão, não muitas, porque a cara não é muito grande. E vamos friccionar o óleo nas nossas mãos para o aquecer. Isso vai ajudar a nossa cara a absorver melhor o óleo. Friccionamos e, quando sentirmos as mãos quentinhas, vamos, com muito amor e muito carinho, colocar a nossa cara, as orelhas, no pescoço, e aproveitamos a finalizar aqui no nosso colo, que tem tendência a ganhar as suas ruguinhas com a idade. Vamos aproveitar a colocar aí. Temos o óleo bem espalhado, voltamos a tocar na nossa cara e sentimos que temos óleo em todo lado. Eu de vez em quando vou olhar para ali porque tenho um espelho. E pronto, e vamos começar a nossa massagem por massajar aqui a parte do nosso queixo, por baixo do nosso queixo. Com as pontas dos dedos, vamos trazer esta parte para a frente. Não vamos cá abaixo, como veem, começamos daqui. Esta massagem começa de baixo para cima e começa aqui. Podemos fazer 5 vezes para cada lado. Depois vamos apoiar aqui os dedos e vamos massagear o lábio inferior e depois o lábio superior. E os dois. E agora vamos fazer um movimento de lua, trazendo de baixo para cima este músculo da cara. Então, estamos a trabalhar com esta parte dos dedos e agora deste lado. 5 vezes. E agora vamos, com a pontinha dos dedos, fazer círculos e andar à volta. Também. Paramos e vamos fazer uma fricção com os dois dedos à volta também. Portanto, os dedos friccionam entre si e friccionam na nossa pele. Estamos a ativar a circulação, estamos a massagear os nossos músculos e isto faz com que nos mantenhamos jovens durante mais tempo. Passamos aqui na boca, vamos para o outro lado. Eu gosto de fazer assim, com as mãos juntas, sinto que tenho mais, que consigo ter um pouquinho mais de pressão, mas para vocês verem, estou a fazer assim com os dedos para verem qual é o movimento. 5 vezes. Muito bem. E agora vamos usar esta parte das mãos para fazer círculos também nos mesmos lugares. Portanto, vemos bem aqui ao centro, ao redor dos olhos, perto das orelhas, no queixo.
Usamos bem esta toda a parte da mão. 5 vezes. E agora vamos massajar o nosso nariz em sentido descendente. E agora, desde esta parte aqui dos olhos, vamos à volta do nariz e para baixo. Estamos aqui a descongestionar as nossas fossas nasais, os nossos canais. 5 vezes. E o último, vamos à volta de todo o olho. Podemos usar os 2 dedos, podemos usar um só, como sentirem mais confortáveis. E paramos aqui nas nossas fontes e vamos fazer a figura de 8. Vamos por cima, voltamos por baixo, fonte, cima, baixo, fonte, cima, baixo, fonte. Muito bem, 5 vezes. E agora paramos aqui um pouco nas nossas fontes. E agora vamos massagear as nossas sobrancelhas. E vamos fazer como que um ganchinho. Estamos com a pontinha dos dedos a fazer ganchinhos. Há aqui muita tensão acumulada sempre nas sobrancelhas. 5 vezes fazemos. E agora vamos caminhar com os dedos do centro para fora. Isto não é massagem ou yoga facial, já lá chegaremos noutros vídeos. Isto é a massagem Abhyanga, self-massage Abhyanga, é uma massagem ayurvédica. Muito bem, passamos aqui sobre as sobrancelhas e agora vamos massagear aqui o nosso terceiro olho, ou aqui o centro das nossas sobrancelhas. Massageamos bem, podemos massagear com estes 2 dedos, podemos massagear com estes. E agora vamos fazer 3 linhas na testa. 3 vezes. Do centro às fontes, depois um pouco mais acima e depois perto do cabelo. Muito bem, paramos aqui nas nossas fontes, vemos fechar os olhinhos. Aqui também se acumula muita pressão. E agora vamos massagear as nossas orelhas. E vamos utilizar o dedo indicador e o dedo índice e vamos fazer pequena pressão à volta de toda a orelha, inclusivamente dentro. Há assim 2 buraquinhos, vamos usar os nossos dedos para massagear esses buraquinhos. Bom, e agora ao mesmo tempo, as 2 orelhas, dentro dos buraquinhos. Começamos aí no globo, depois vamos para cima, usando alguma pressão. As orelhas estão conectadas com a maior parte dos órgãos do corpo, massageá-las é muito bom. E quando terminarmos, vamos à volta da orelha, com estes 2 dedos, à volta. Isto é super gostoso. Respirem sempre pelo nariz, 5 vezes, e terminamos pressionando em cima da orelha. Muito bem. Agora vamos terminar a nossa massagem fazendo um movimento. Podemos fazer com os 2 dedos ou podemos fazer assim em gancho, desde o queixo até às orelhas. 5 vezes. Depois nas bochechas, do nariz para o lado, quase como se estivéssemos a tirar o excesso de óleo. Também há quem goste de fazer assim, está tudo certo. E na testa. E agora fazemos um toque final com este dedo, vamos ao centro e para fora. Com estes 2 dedos debaixo do lábio, no nariz, na testa e para fora. Uma vez mais, com estes 2 dedos aqui, no nariz, na testa, para fora. Gostaram? Espero que sim. Tentem fazer esta massagem sempre que puderem. Como veem, no total devem ser para aí uns 7 minutos de massagem e ela permite-vos revitalizar a cara, ter a pele mais bonita.
e sentir que estão a fazer alguma coisa para vocês, isso é sempre uma forma de começarmos bem o dia. Obrigada pelo vosso tempo, por estarem aqui comigo. Namastê, tenham um dia muito feliz. Até já!